Eu devia ter uns 9 anos. Não lembro exatamente o dia, nem o mês. Mas lembro do calor. O sol rachava o chão como se quisesse partir o mundo ao meio. E eu ali, no banco de trás de um carro velho, segurando uma sacola com minhas roupas dobradas às pressas, achando que ia passear com minha mãe. Ela disse que a gente ia dar um tempo. Que precisava sair da cidade grande, respirar outro ar. Eu acreditei. Eu era só uma criança. E criança acredita. A gente andou por horas por uma estrada de barro, passando por pastos secos, casas de taipa e mandacarus tortos apontando pro céu. Eu nunca tinha ido pro sertão do Nordeste antes. Aquilo tudo me parecia bonito e estranho ao mesmo tempo. Minha mãe olhava para frente, sem dizer quase nada. O rádio quebrado deixava só o som do motor e do vento entrar. Eu perguntava: falta muito? Ela só dizia: já a gente chega. E chegou. Mas não como eu esperava. Ela parou o carro no meio do nada. Não tinha casa, não tinha gente, não tinha nem sinal de vida além do calor que fazia a estrada tremer de longe. Ela desligou o carro, abriu o porta-malas e pegou minha sacola. Desce, Caio. Eu desci. E ali, no meio do sertão, ela se agachou, colocou a sacola no chão e me deu um beijo na testa. Você é forte. Vai entender tudo um dia. Mas a gente vai ficar aqui, mãe? Ela não respondeu. Só voltou pro carro. Eu corri atrás, bati no vidro, gritei. Mãe! Mãe, pra onde você vai? Ela ligou o carro e arrancou. E eu fiquei. Fiquei com o coração disparado, os olhos ardendo, o corpo tremendo, e nenhuma sombra para me esconder do sol. A poeira do carro se levantou e, junto com ela, minha inocência foi embora. Não chorei de imediato. Fiquei ali parado, como se meu corpo não soubesse o que tinha acabado de acontecer. Minutos depois, minhas pernas começaram a andar sozinhas. Eu não sabia para onde ir, mas comecei a seguir a estrada. Descalço, com sede, chamando por alguém que não podia mais me ouvir. A cada passo, o medo apertava mais. Era como se o mundo tivesse esquecido que eu existia. Depois de um tempo, que para mim pareceu uma eternidade, vi uma cerca, depois uma casa bem simples, de barro, com uma mulher sentada na porta. Ela me viu se arrastando pelo chão de terra, com o rosto queimado e os olhos sem brilho. Ela correu até mim. Meu Deus do céu, menino! Que foi isso? Eu desmaiei nos braços dela. Quando acordei, estava deitado numa rede, com um pano úmido na testa e cheiro de café no ar. A mulher se chamava Zefa. Tinha mãos calejadas, olhar firme e coração mole. Ela me deu água, comida, banho, e me fez uma pergunta que eu não sabia responder. Onde é tua mãe? Eu chorei pela primeira vez ali. E tudo o que consegui dizer foi: ela me deixou. Dona Zefa não fez drama. Só me abraçou, como se aquele gesto já bastasse para juntar os pedaços do meu coração quebrado. Naquela noite, dormi ao lado de uma mulher que nunca tinha visto, mas que me fez sentir mais seguro do que qualquer outra pessoa no mundo. Nos dias que vieram, ela perguntou mais. De onde eu era, como me chamava, se eu tinha família. Eu disse o que sabia. Ela tentou ligar para a polícia de uma cidade vizinha, mas não conseguiram contato. E mesmo se conseguissem, eu nem sabia dizer o endereço da minha casa. Minha mãe tinha me tirado da minha vida e me jogado ali como se eu fosse nada. Dona Zefa decidiu que eu ia ficar ali com ela. E eu fiquei. Mas naquela primeira noite em que fui esquecido no sertão, e eu fiz uma promessa a mim mesmo, que um dia eu ia entender o motivo. Que um dia, quando crescesse, eu ia olhar nos olhos da mulher que me deixou e perguntar por quê. Eu não sabia ainda, mas aquela estrada de barro tinha sido o começo da minha jornada. Um caminho duro, solitário,
mas que também me ensinaria sobre amor, força e perdão. E o que vem depois? Bom, isso é outra parte da história. Dona Zefa morava numa casa simples, feita de barro e coberta com telha velha. As paredes rachadas contavam histórias que o tempo tentou apagar, mas não conseguiu. A porta rangia quando abria, e o chão de terra batida ficava fresquinho de manhã, antes do sol tomar conta de tudo. Foi ali que eu comecei a nascer de novo. Nos primeiros dias, eu quase não falava. Respondia com a cabeça ou com um sim baixinho. Tinha medo de confiar, de me apegar, de acreditar que aquilo ali podia ser real. A imagem da minha mãe indo embora ainda queimava dentro de mim como o sol do sertão. Dona Zefa, com aquela sabedoria de quem já tinha criado 5 filhos e enterrado 2, nunca me forçou a falar. Ela me dava espaço, mas também me dava tudo o que eu precisava: um prato de comida quente, um abraço quando eu tremia à noite, uma rede para descansar o corpo e um olhar que dizia: você não está mais sozinho. Aos poucos, fui voltando a ser criança. Meus pés voltaram a correr, minhas mãos voltaram a brincar com a terra, e minha voz começou a sair mais forte. Foi num desses dias, enquanto eu ajudava a varrer o terreiro, que ela me perguntou: Caio, esse é mesmo teu nome? Eu parei. Fiquei em silêncio. Era meu nome, claro que era. Mas quando ela perguntou, senti como se eu pudesse escolher. Como se, ali, naquele pedaço de chão esquecido, eu tivesse a chance de começar do zero. É Caio sim, respondi, sem muita certeza. Ela riu. E então, com aquele jeito todo dela, disse: Pois agora é Caio do Sertão. Porque foi o sertão que te deu de volta. Naquele momento, algo mudou dentro de mim. Pela primeira vez, eu senti que pertencia a algum lugar. Que mesmo tendo sido arrancado da minha origem, havia um espaço para mim no mundo. Um novo lar. Um novo nome. Um novo começo. A vila onde a gente morava tinha poucas casas, todas simples, espalhadas no meio do mato. As pessoas se conheciam, se ajudavam, dividiam o que tinham. Algumas estranharam minha presença no início, cochichavam quando eu passava. Mas com o tempo, viram que eu era só mais um menino tentando viver. Eu estudava numa escolinha improvisada, com uma professora que ensinava com amor, mesmo sem ter giz direito. Eu lia devagar, escrevia com letra torta, mas me esforçava. E sempre que voltava para casa, era a Dona Zefa quem me esperava com suco de caju e cuscuz com ovo. Ela nunca quis saber detalhes do meu passado. Dizia que o que importava era o agora. Mas às vezes, à noite, eu contava algumas coisas. Que minha mãe era bonita, que cantava para mim quando eu era pequeno, que dizia que me amava, até que parou de dizer. Dona Zefa ouvia em silêncio, com os olhos marejados, mas sem nunca julgar. Os anos foram passando. Eu cresci. Aprendi a plantar, a cuidar dos bichos, a ajudar nas tarefas. E, acima de tudo, aprendi o valor da gratidão. Porque Dona Zefa não tinha obrigação nenhuma comigo, mas mesmo assim me deu o que muita gente com sangue no meu corpo não deu: amor de verdade. Lembro de uma noite, quando eu já tinha uns 15 anos, que ela me chamou na sala. Tava sentada na cadeira de balanço, olhando pro céu. Caio, se um dia tua mãe aparecer, o que tu vai fazer? Eu engoli seco. Não sei, Zefa. Acho que vou querer entender. Ou talvez só olhar para ela e ir embora. Ela assentiu com a cabeça. Não é fácil, meu filho. Mas tem coisa que a gente só cura quando para de perguntar um porquê e começa a viver com o que sobrou. Aquelas palavras ficaram comigo. Porque, por mais que a ferida da infância doesse, o amor que ela me deu foi o curativo mais forte que eu poderia ter. Na vila, comecei a ser conhecido como o filho da Zefa. E eu aceitava esse título com orgulho. Porque não era o sangue que nos ligava. Era o cuidado, o respeito, e esse amor que nasceu no meio da dor.
Mas como tudo na vida, aquele tempo de paz também começou a mudar. O rádio da vila começou a dar notícia de uma seca que vinha chegando forte. As plantações começaram a morrer, os bichos ficaram fracos. E com a seca, veio também o vento do passado. Foi num fim de tarde, com o céu vermelho de poeira, que uma caminhonete encostou na vila. E a partir dali, minha vida ia mudar outra vez. A seca chegou como uma sentença. Os galhos retorcidos pareciam suplicar por água, os açudes viraram barro rachado, e o ar carregava o cheiro da esperança murchando. A vila estava silenciosa. Até os passarinhos tinham ido embora. Foi numa tarde empoeirada, dessas em que o vento canta triste entre as folhas secas, que uma caminhonete apareceu na entrada da vila. Era um carro grande, branco, com um vidro escuro e ar-condicionado, um estranho naquele mundo simples e castigado. Eu estava sentado na sombra de um pé de juazeiro, tentando escapar do calor, quando vi o carro parar. E então, a porta abriu. Era ela. Minha mãe. Quase não a reconheci de primeira. Estava mais magra, com roupas caras e um perfume forte que brigava com o cheiro do sertão. O cabelo preso, o rosto marcado, e os olhos que um dia me olharam com amor, agora estavam cheios de dúvida. Ou seria a culpa? Ela caminhou até mim devagar. Parou a poucos passos. Caio. Demorei para responder. Não por dúvida. Mas porque uma parte de mim queria dizer que não era mais aquele menino. Sou eu. Ela engoliu em seco. Acho que esperava outra coisa. Talvez que eu corresse para abraçá-la. Talvez que eu chorasse. Mas eu só fiquei ali, parado, como uma raiz teimosa que não quer mais sair da terra. Eu vim te buscar. Foi como se o tempo tivesse parado de novo. As palavras dela ficaram ecoando na minha cabeça, tentando encontrar algum lugar onde ainda fizessem sentido. Mas não encontraram. Agora. Ela tentou se explicar. Disse que estava doente naquela época. Que entrou em depressão, que teve crises, que foi internada. Disse que procurou ajuda, que melhorou, e que agora queria consertar as coisas. Que eu merecia saber a verdade. Eu fui fraca, Caio. Mas nunca deixei de pensar em você. Eu a ouvi. Por respeito. Por educação. Por ainda restar, em algum canto escondido de mim, a lembrança de um colo antigo. Mas a verdade é que aquela mulher estava falando com alguém que já não existia mais. O Caio que ela deixou naquele chão rachado ficou ali. O que estava na frente dela agora era o filho da Zefa. Eu não te odeio, eu disse. Mas eu aprendi a viver sem você. Aprendi com a seca, com a dor, com a solidão e com o amor que Dona Zefa me deu sem pedir nada em troca. Ela começou a chorar. Abaixou a cabeça. As mãos tremiam. Eu quis abraçá-la, por um segundo. Mas não o fiz. Porque aquele gesto, agora, seria mais por pena do que por amor. Dona Zefa apareceu na porta da casa. Trazia um pano nos ombros e o olhar firme. Minha mãe caminhou até ela, meio sem jeito. Obrigada, por ter cuidado dele. Zefa apenas assentiu com a cabeça. Depois disse. Eu não cuidei. Eu o amei. Ele é meu filho, mesmo que o mundo diga que não. O silêncio depois disso foi como um trovão. Minha mãe entendeu. Acho que entendeu. Porque voltou pro carro, devagar, com os olhos vermelhos. Antes de entrar, olhou para mim uma última vez. Se um dia quiser me procurar, eu vou estar esperando. Eu não disse nada. Só fiquei olhando enquanto o carro se afastava, levantando a poeira como da primeira vez. Mas agora, eu não era mais um menino desesperado. Agora, eu era um homem em paz. Naquela noite, sentei no terreiro com Dona Zefa. A lua iluminava o chão seco, e os grilos cantavam como quem sabia que a vida continua.
Ela colocou a mão sobre a minha. Tem coisa que nasce da dor, meu filho. E mesmo sendo dor, floresce. Eu olhei para ela, com o peito leve pela primeira vez em muito tempo. Obrigado, mãe. Ela sorriu. E naquele sorriso tinha tudo o que eu precisava: perdão, recomeço e amor. Nunca mais vi minha mãe biológica. Às vezes penso nela. Me pergunto se ela se curou mesmo, se arranjou outra família, se recomeçou. Desejo que sim. Mas a verdade é que, no dia em que ela voltou, e eu já tinha ido embora por dentro. O sertão me moldou. A dor me forjou. Mas foi o amor de Dona Zefa que me salvou. E nessa terra seca, onde muitos só veem poeira, eu encontrei minhas raízes.